sou natural de Santo André, estado de São Paulo, e aos 6 anos de idade, minha família foi morar em Caruaru, no estado de Pernambuco. Aos 6 anos de idade, tivemos um sério problema dentro de casa, que foi a possessão demoníaca de uma tia. E uma enfermeira falou pra gente que não era assunto para médico tratar, que não era doença comum, que deveríamos procurar uma igreja adventista do sétimo dia. E lá fomos bem recebidos, chegamos lá no dia dela com uma crise muito séria, e fomos recebidos pelo nosso irmão Jadiel, que é um ancião lá da igreja, e que pediu que esperássemos terminar o batismo para poder ser atendido. E depois disso fomos atendidos, foi feito todo o trabalho de oração dentro da igreja, junto com o pastor, com outros membros, outros anciãos da igreja, e foi solucionado esse problema. E eles informaram que não era obrigado a gente ficar na igreja, mas que deveríamos procurar sim, conhecer a Cristo, conhecer a Deus e saber o porquê que aquilo estava acontecendo. E o nosso irmão Jadiel passou a dar os estudos bíblicos para a gente lá em casa. E fomos batizados no ano de 89. Aos 16 anos de idade eu me afastei da igreja. E fiquei 18 anos afastado da igreja. Nesse período de 18 anos que eu fiquei afastado da igreja, casei com uma outra pessoa, que não é a Cícera, onde eu tenho um casal de filhos. Me separei dessa pessoa e conheci Cícera. Por incrível que pareça, numa festa de rua, que é o São João de Caruaru. E não sabia que ela tinha sido adventista também. Nos casamos e fomos morar numa cidade chamada Cabo de Santo Agostinho, onde eu fui trabalhar numa empresa de um amigo meu, uma empresa funerária. E lá, num desses atendimentos, foi a Igreja Central do Cabo de Santo Agostinho, onde eu fiz o atendimento de um irmão nosso que havia falecido na noite anterior. E na hora do sermão, me interessei em ver o sermão, porque fazia muitos anos que eu não entrava numa igreja adventista. E lá o pastor disse que deveríamos estar preparados, porque poderíamos dormir a qualquer hora. E se não estivéssemos preparados, infelizmente teríamos a perdição. E aquilo me tocou, eu fiquei preocupado, porque eu viajava muito, todas as viagens da empresa era eu que fazia. E fiquei imaginando que numa dessas viagens eu poderia sofrer um acidente ou qualquer outra coisa e vinha a falecer. Cheguei em casa um pouco transtornado e Cícera perguntou o que estava acontecendo e eu disse, eu vou procurar a igreja adventista. Ela não ficou meio assim, não, vai procurar a igreja. Mas eu saí de lá e encontrei um carro com o adesivo do Impacto de Esperança, onde eu perguntei ao rapaz onde teria uma igreja mais próxima de onde eu morava. E cheguei lá, procurei saber quem era o Leonardo, que já veio com um sorriso de canto a canto na boca, sou eu, me abraçou, como já me conhecesse há muitos anos, e fiz amizade com esse Leonardo. E todo dia ele passava em frente à minha casa perguntando por mim. E foi cativando a gente, foi cativando e ofereceu estudo. E nesse acolhimento ela foi estudando, trouxemos um casal de amigos nossos, o Tiago e a Luana, para ajudar conosco também em casa. Através disso, o Leonardo conseguiu fazer com que o Tiago e a Luana se batizassem, Cícera se batizasse e eu voltasse para a igreja, onde estou, graças a Deus, até hoje. E Deus não erra. Eu passei 19 anos fora, quase 19 anos fora, mas Cícera voltou comigo, trouxemos um casal de amigos conosco. Então, Deus não tem como errar. Deus é maravilhoso, Ele sempre tem um plano na nossa vida. Viemos para Brasília, estamos aqui na Igreja do Bandeirante, onde fomos muito bem acolhidos por todos os nossos irmãos, temos um carinho muito grande por todos. E só Deus mesmo para saber o que tem, o objetivo que tem para a nossa vida, que é maravilhoso, eu tenho certeza disso. Meu nome é André, sou batizado há 5 anos e eu sou a igreja.